Bom, oi gente, então aqui a gente vai continuar o nosso tutorial e nesse tutorial eu farei os ajustes finais aqui na parte de áudio. Então a gente começa aqui pelo Level Geometry. Eu esqueci de colocar esse audio source dele em loop, então essa música aqui da atmosfera do nosso ambiente ficará repetindo a todo momento. Uma outra coisa é que a gente precisa colocar esse impound fence aqui, a gente precisa adicionar um componente do tipo audio source e aqui nesse clipe eu vou colocar active fence, então tá lá, e aqui eu coloco play on awake e loop. Gente, tem mais uns ajustes aqui para fazer nos nossos prefabs de itens. Então eu tenho aqui o health pickup droppable. Ele precisa ter esse mesmo audio source aqui do pickup health, do health life prefab. Então é pickup health. Eu venho aqui, coloco, deixa eu ver aqui, nesse audio clip aqui no script pickup, eu escolho aqui pickup health, tá lá, salvo o jogo. Eu vou fazer checar também o fuel cell prefab. Esse daqui ele já tem o audio source aqui, então eu tenho que colocar no droppable, que é esse aqui. Então esse aqui eu venho, escolho aqui, deixa eu ver aqui, pickup full, e eu acho que os ajustes na parte de som, a gente então fica faltando a nave. Eu só vou ver aqui se é só isso mesmo que falta, mas eu acho que é só isso. Então vamos aqui achar a nave, tá ali a nave, spaceship. Deixa eu só ver qual que é o... Bom, esse daqui da nave eu vou colocar depois. Vou colocar agora não. Então a gente pode fazer alguns testes aqui no impound fence. Eu vou salvar aqui minha cena e eu vou desabilitar os inimigos porque eu não quero que ser atrapalhado pelos inimigos nem pelo som. Então eu venho aqui, desabilito aqui esse objeto pi dos enemies, salvo, clique em play. Eu acho que está ali. Deixa eu só tirar a música ambiente aqui do meu Level Geometry. Então eu venho aqui Audio Source e desabilito isso. Tento escutar aqui. Deixa eu só aumentar aqui o som. O som está saindo aqui, é que eu estava com o som muito baixo aqui do Windows. Mas agora dá para ouvir legal aqui. E eu acho que agora fica tudo certo, só fica faltando o som da espaçonave. Esse som da espaçonave eu deixarei para um outro tutorial, porque ele faz parte da cutscene. Então quando a gente estiver ali mexendo na cutscene, na próxima etapa, a gente fará isso, não levará muito tempo. E é isso aí, pessoal. Quem está gostando, não se esqueçam de se inscrever no canal, compartilhem os vídeos e até mais.